Ok, boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos aos Seminários Abertos. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos ao Seminário Abertos das Letras. Meu nome é Regis Souza. Eu coordeno esse projeto aqui da UFSM, onde essas transmissões são, na sua maioria, transmitidas. Tá? Nosso projeto, Seminários Abertos das Letras, ele traz uma série de palestras semanalmente em todas as grandes áreas das letras. Já tivemos palestras nas áreas de tradução, literatura, língua, linguística, ensino, enfim, toda a infinitude de variedades, né? Todos os campos da área de letras. A gente transmite essas palestras todas as semanas. A cada semana a gente traz um tema diferente e temos o prazer de sempre trazer grandes especialistas nos temas com os quais a gente quer trabalhar. Hoje a gente trabalha com retórica. Hoje nós temos a honra de receber o professor João Tansen aqui conosco e o professor Marcelo Achá, que vai. Já tiveram
Ok, vamos lá. Então, boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos ao Seminário Abertos das Letras. Meu nome é Regis Closel, né? Sou professor da UFSM e coordenador do projeto Seminários Abertos das Letras, que está rodando aqui toda semana no YouTube. Né? Essa é a semana número 22 desse projeto. É uma grande honra, um grande prazer poder conduzir isso, poder levar esse conteúdo semanalmente para todos vocês que nos acompanham já há algum tempo. Se você é novo aqui também, você também vai nos acompanhar, né, a partir de agora. Né, os Seminários Abertos, ele traz palestras semanalmente nas grandes áreas das letras. Né? Toda semana a gente volta, né, em algum dia da semana, com palestras de uma hora, seguidas de debate, que tratam de grandes assuntos, tratam de assuntos importantes da área de letras, né, para um público misto, né, que vai do aluno que está pensando em fazer letras ao pesquisador, professor, que também trabalha com isso. Tá, hoje a gente tem o prazer de receber o professor Lachá, professor Marcelo Lachá e o professor João Hansen. Hoje a gente vai conversar sobre retórica. Um grande prazer tê-los conosco nessa tarde. E a gente tem palestras ao longo de todo o ano. Né? Durante todas as semanas, a gente tem uma programação já definida, ao longo de qual a gente vai transmitir diversos conteúdos em diversos campos das letras. A gente já teve palestras na área de tradução, na área de linguística, diversas na área de literatura, na área de ensino. Então, toda semana a gente volta com conteúdos relevantes e com grandes especialistas. Né? Esse nosso evento é grátis, ele é aberto para todos, ele atinge e chega de forma acessível para todos, né? Desde graduandos a pesquisadores, e também contamos com a interpretação em língua brasileira de sinais. Então, gostaria de agradecer, então, a todos que estão aqui hoje, o professor Marcelo, o professor João, as nossas intérpretes, Juliane e Grace, a comissão organizadora, e você que está aqui acompanhando a gente toda semana. E se você é novo aqui, se é a primeira vez que você está me vendo, se é a primeira vez que você está aqui nesse canal, lembre de curtir, de fazer sua inscrição, porque toda semana a gente traz conteúdo, e além do que a gente traz ao vivo, né, a gente também disponibiliza esse conteúdo depois de algumas semanas. Essa palestra que vocês vão assistir daqui a pouco, ela vai estar disponível no YouTube daqui a algumas semanas. Isso também quer dizer que o material que já rodou aqui está disponível. Então, depois dessa palestra, depois que vocês assistirem, vocês podem dar uma passeada no nosso canal e ver todo o material que já rodou por aqui. Né? Conhecer todo o trabalho que já foi feito, os palestrantes, os outros temas. Então, antes da gente passar e a gente começar de fato, alguns recadinhos. No nosso evento, dá direito a um certificado autenticado pela universidade. Tá? Então, após a fala do professor, mais ou menos depois de 50, 60 minutos, depois que vocês deixarem de ver na tela, né, vai ser liberado um link com um formulário de confirmação de presença. Nesse link, vocês preenchem o seu nome exatamente como vocês querem no certificado e clicam em enviar. Né? É só isso, é bem simples, é bem fácil. Depois de uma semana, mais ou menos, né, de 7 a 10 dias, esse certificado está disponível no portal de certificados da UFSM. Basta você abrir o Google, digitar portal certificados da UFSM, vai ser um dos primeiros resultados, e buscar o teu nome ali. Né? Todos os nossos certificados estão ali. Então, se você já participou em semanas anteriores de outros eventos conosco, os seus certificados estão todos lá. Basta você fazer download para o computador, imprimir, guardar, mandar para a coordenação do seu curso, né? Enfim. Nesse mesmo formulário, você pode indicar para a gente pessoas que você gostaria de ver nos seminários. A gente já trouxe várias indicações, vários professores que foram indicados e recomendados para a gente já apareceram aqui. E nesse mesmo formulário, você pode dar um feedback do que tem achado do evento. Né, do que tem achado da palestra, do que tem achado dos seminários abertos como um todo. Tá? Então, aproveitem esse momento para fazer suas sugestões, para fazer suas recomendações. Após mais ou menos 50, 60 minutos, a gente vai abrir para a palestra, para perguntas. Essas perguntas podem ser feitas no seu chat, aqui do lado da tela no YouTube à sua direita, ou na parte inferior da sua tela, dependendo do seu dispositivo. Essas perguntas, de uma forma ou de outra, acabam chegando para a gente e acabam chegando para o professor que está fazendo a palestra. Então, fiquem à vontade de mandar suas perguntas pelo chat. Tá bom?
Então, sem mais delongas, agradeço a todos que estão aqui presentes nessa tarde e passo a palavra para o professor Marcelo e para o professor João, desejando a todos um ótimo evento. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todos. Eu agradeço, Regis, a apresentação e começo, né, agradecendo a comissão organizadora dos Seminários Abertos das Letras da Universidade Federal de Santa Maria. Agradeço o convite, eu fiquei muito feliz porque eu tenho acompanhado, né, os Seminários Abertos e são excelentes, então eu fiquei muito feliz de poder participar. E agradeço especialmente ao Regis, aos professores, né, Regis, Angélica e Daiane, com quem eu falei, e também agradeço às intérpretes de Libras, a Juliane e a Grace. E hoje eu tenho uma tarefa um pouquinho complicada, né, de apresentar o professor João Adolfo Hansen, porque, aproveitando o tema da palestra dele, retórica e lugar comum, eu começo minha apresentação com lugar comum. Né? O professor Hansen dispensa apresentações. Porém, como mediador, eu tenho a difícil função de apresentá-lo em poucas palavras. Né? Assim, lembro, para quem não sabe, não conhece, que o professor Hansen é professor titular aposentado de literatura brasileira do Departamento de Letras Clássicas e Vernáculas da Universidade de São Paulo, a USP. Né? Atualmente, ele é professor visitante do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp. Sobre sua produção bibliográfica, eu poderia ficar aqui falando a tarde toda e a noite também, porque é muita coisa. É muita coisa para ser elencada aqui. Mas eu destaco sua obra essencial para os estudos das letras luso-brasileiras. Obra intitulada, bastante conhecida, né? A Sátira e o Engenho, Gregório de Matos e a Bahia do Século XVII. A primeira edição dessa obra é de 1989. Com esse trabalho, o professor Hansen ganhou o Prêmio Jabuti em 1990. Em 2013, ele publicou, em coautoria com o Marcelo Moreira, a edição e o estudo da poesia atribuída a Gregório de Matos no Códice Ascenso Cunha. Com essa segunda obra, publicada em 5 volumes, ele e o Marcelo Moreira ganharam o Grande Prêmio da Crítica da Associação Paulista de Críticos de Arte, em 2015. Além disso, vale destacar que o professor Hansen tem vários trabalhos muito importantes sobre Guimarães Rosa, né, particularmente acerca do Grande Sertão Veredas. Mas o professor Hansen também escreveu e deu aulas e palestras memoráveis sobre diversos outros autores. Cito só alguns aqui. Por exemplo, Machado de Assis, Graciliano Ramos, Drummond, Dante, Beckett e muitos e muitos e muitos outros. Para encerrar esta brevíssima apresentação, ressalto outro lugar comum, a generosidade do professor Hansen. Todos que o conhecem sabem que o Hansen personifica a rara maravilha de uma inteligência generosa e gentil, que faz da academia um lugar menos inóspito. Então eu passo a palavra ao professor Hansen. Bom, vocês me ouvem? Eu começo agradecendo essas palavras tão gentis, tão generosas, e eu agradeço também o convite muito generoso para lhes falar sobre esse tema de lugar comum e retórica. Aqui eu não tenho nenhuma pretensão de dizer coisas muito novas, e eu retomo algumas coisas que eu fiz. Lembrando a vocês que hoje é um lugar comum usar o termo lugar comum para significar uma ideia banal, uma ideia de senso comum, uma ideia que é repetida como um clichê. Quer dizer, lugar comum para nós hoje significa clichê. Esse uso parece ter começado na segunda metade do século XVIII, com os primeiros românticos. E ele pressupõe, quando a gente usa, uma noção de originalidade que se adia também a uma noção de progresso, com que desde o fim do 18 se deu um sentido à experiência do tempo histórico, até mais ou menos, eu diria, os anos 1980,
quando os projetos modernos de invenção e de crítica nas artes e na cultura, eles foram arquivados, eles foram substituídos pelo pop midiático, que também foi chamado de pós-moderno, pós-utópico. E, como vocês sabem, nesses 200 anos entre o fim do século XVIII e o fim do século XX, vamos dizer, entre 1770 e 1980, se acreditou que o tempo histórico ele era orientado por um sentido sempre muito bem definido, mas um sentido que vinha do futuro. Quer dizer, o futuro era o tempo melhor, que ainda não tinha acontecido, e ele sempre seria, se acreditava, uma superação qualitativa do presente pela novidade, pelo novo. E na teoria e na prática das artes, nesses 200 anos que eu referi, a noção de progresso deixava o presente para trás. O presente era superado ou de modo cumulativo, as artes e a cultura iam acumulando progressos, ou de modo dialético, nas vertentes marxistas, por meio de contradições, mas que também superavam o presente, criando aquilo que um crítico norte-americano, que é o Harold Rosenberg, chamou de The Tradition of the New, quer dizer, a tradição do novo. Quer dizer, o novo virou até uma tradição moderna. Quer dizer, enquanto durou, então, a noção de progresso, o novo, a ideia de novo, ela classificava a repetição do que já tinha sido feito como falta de originalidade, banalidade, redundância, kitsch, clichê e lugar comum. Então era um critério artístico, mas também um critério estético, um critério crítico, dizer, por exemplo, esse poeta, ele imita Drummond, esse poeta não inventa nada de novo, tudo que ele faz é clichê, tudo que ele faz é redundância, tudo que ele faz é lugar comum. Agora, um historiador francês, eu tenho aqui o livro dele, não sei se vocês conseguem ver, dá para ver o título? Chama-se Francis Goyer, é um livrão. Ele publicou em 1996, por essa editora Honoré Champion, de Paris, esse livro chamado Le Sublime du Lieu Commun, quer dizer, O Sublime do Lugar Comum, em que ele estuda a invenção retórica na antiguidade grega e latina até o Renascimento, até o século XVI, XVII. E ele lembra que quando nós fazemos essa associação lugar comum e clichê, nós não prestamos atenção numa grande diferença que há. E ele lembra que o termo clichê, ele vem do francês, que nomeia uma placa de metal que é usada como um molde para imprimir uma página. E a página inteira de um texto. Com a página do clichê, é possível uma gráfica fazer edições ilimitadas da mesma página, sem necessidade de ficar usando caracteres móveis. O clichê já está fixo, então ele se reproduz, se repete sempre. Quer dizer, o uso do clichê é uma repetição mecânica, uma repetição feita por uma máquina. E é ela, e esse uso que está suposto quando alguém diz assim, isso é um lugar comum, isso é um clichê. Agora, o Goyer, ele lembra uma coisa que nós já sabemos, que na instituição retórica, que foi uma instituição e que durou, com muitas diferenças, pelo menos 2.200 anos, ela durou pelo menos entre o século IV a.C., no tempo do Platão, do Aristóteles, até a Revolução Romântica, os românticos alemães, românticos ingleses, na segunda metade do século XVIII,
Lugar comum era outra coisa nesse tempo. Quer dizer, entre o Platão e o Aristóteles, até os primeiros românticos, no 18, lugar comum não era clichê. Quer dizer, como o Cícero, que é um outro grande autor, ele disse no século I antes de Cristo, e depois um outro grande autor, que é o Erasmo de Rotterdam, retomando Cícero, disse no século XVI, o lugar comum era, como eles definem, uma sede do argumento. Ou seja, é uma espécie de modelo de construção de um argumento que a gente memorizava e que a gente, quando era um romano ou um antigo, aplicava para falar ou para escrever bem. Quer dizer, o uso do lugar como um molde era comum, porque ele era coletivo. Todos usavam o lugar quando queriam falar ou escrever segundo um determinado gênero. Mas ele era comum como algo que era coletivo, mas o uso dele em cada situação particular não era mecânico como o clichê que a gente usa numa gráfica para imprimir uma página. Ele era uma variação elocutiva, era uma variação de um modelo que um agente particular fazia naquele momento particular, fazendo uma variação que repetia na nova situação. Então, quer dizer, o novo uso, a nova situação, imprimiu ao molde uma variação que era objeto de avaliação, objeto de crítica. Então, nesse sentido, quer dizer, o lugar era um argumento que se usava, um termo que se usava para construir um argumento, e era um termo comum, ele era coletivo. Mas o uso particular dele não era uma repetição meramente mecânica. A cada momento ele apresentava uma variação. Então, nesse sentido, se a gente pensa em termos da mímesis definida pelo Aristóteles, ou então pela imitatio, como os latinos, repetindo Aristóteles, propuseram, o lugar comum, ele é uma espécie de ocorrência de algo já conhecido, mas que na variação do uso competia com os usos anteriores já feitos dele como modelo. Então, nesse sentido, quer dizer, a noção retórica de lugar comum é muito mais extensa do que a noção de molde ou que a noção romântica positivista que a gente ainda usa de clichê. Então, eu diria assim que o clichê da máquina de imprimir, o clichê é idêntico a ele mesmo em todas as cópias que ele permite fazer. Ele nunca varia o clichê. Agora, o lugar comum é um modelo de construção de um argumento que é comum porque é coletivo, mas que a cada momento que é usado, apresenta uma variação elocutiva, uma variação da fala ou uma variação da escrita que faz com que ele também seja novo a cada vez. E é isso que os contemporâneos avaliavam. Quer dizer, quando a gente também fala dessa noção lugar comum, segundo termos antigos, a gente teria também que repensar os nossos conceitos de autor, obra e público. Então, a ideia de que nós não podemos universalizar para todos os tempos a nossa concepção de autor, obra e público. Agora, na definição de conceitos como autor, obra, público, a gente também tem coisas extremamente complexas envolvidas nas definições, como um conceito de memória, e como um conceito de arte, e como um conceito de verdade. Quer dizer, a gente sabe que os gregos, em geral, eles entendiam verdade como aletheia, como não esquecimento, e que sempre aparece associado à memória, ou uma teoria
ou que permitem a visão do ser das coisas, a teoria como visão do theos, do Deus, do ser das coisas. É nesse sentido, por exemplo, que o Quintiliano, lá no século I depois de Cristo, por volta de 30 e poucos depois de Cristo, o retor romano Quintiliano, ele disse que a disciplina retórica era se basear inteiramente na memória, porque é a memória que permite aos agentes guardar na cabeça os lugares comuns de cada gênero, porque a retórica também prevê gêneros. Então, nesse sentido, quer dizer, tem duas ideias do Aristóteles no que o Quintiliano diz que a memória é fundamental. A primeira é que só existe pensamento feito por imagens. O pensamento, ele se faz por meio de imagens. E a gente entende imagem como os gregos entendiam, eikon, o ícone, que é a forma que a gente dá a um conceito que nós pensamos quando nós usamos palavras para formular esse conceito. Quer dizer, ele tem uma forma. A outra coisa é que a memória, ela se inclui na imaginação, porque a memória sempre se faz por meio de imagens que nós guardamos. E nesse sentido, por que o termo grego topos? Por que o termo latino locus? Por que o termo português lugar, que traduz locus e que traduz topos? Lugar. Por quê? O Aristóteles, de novo, ele diz assim que quando a gente vai se lembrar de alguma coisa que a gente memorizou para falar, a gente tem que partir de algum ponto. E diz o Aristóteles, esse ponto sempre é um lugar, ele sempre é um topos, topos, que os latinos chamaram de locus, e nós chamamos de lugar. Agora, essa coisa que a gente pensa mentalmente como um espaço que a memória guarda, uma imagem, é um lugar. E nesse sentido, a ideia, diz o Aristóteles, quando a gente usa nos vários gêneros dos discursos, o nosso público para quem a gente fala ou para quem a gente escreve pertence à mesma cultura que nós. E por isso também, quando ele é culto, ele também domina os mesmos lugares. Então, nesse sentido, o lugar fica comum. O lugar fica comum no sentido que ele é coletivo. Agora, o Aristóteles diz que é preciso a gente aprender a fazer coleções, a fazer listas dos lugares, que ele chama topoi, os lugares no plural, porque eles são argumentos gerais que sempre são aceitos pelos outros homens que conhecem também os lugares como válidos para discutir as coisas que são prováveis. O Aristóteles chama a coisa provável são os endoxa, os que, doxa em grego é opinião, endoxa, os que são da boa opinião, porque a ideia é que se nós falamos, nós só falamos coisas que interessam a polis, que interessam a cidade. Agora, essas coisas devem repetir as boas opiniões que são acatadas pelos sábios, ou pelos mais sábios, que são endoxa, discursos semelhantes àquilo que é verdadeiro. Então, nesse sentido, quer dizer, um discurso é endoxon, um discurso ele tem uma boa doxa, um discurso tem uma boa opinião, quando ele repete aquilo que é considerado verdadeiro pela maioria dos sábios que vivem na cidade. A gente ri porque, se a gente pensar, Atenas do Aristóteles, ela tinha 30 mil habitantes. Então a gente tem que pensar, para um Aristóteles na Atenas dele, lá no século IV, III antes de Cristo, a maioria dos sábios devia ser talvez uma meia dúzia de homens que sabiam o que era verdadeiro. E a ideia de que o lugar comum ele era uma espécie de molde
que catalogava na forma dele aquilo que era endopson, aquilo que era uma boa opinião, ou seja, uma opinião verdadeira sobre algo que é ser, que é próprio do ser. Agora, se a gente pensar assim, os próprios termos topos, não sei se eu estou chateando vocês falando disso, dá pé? Os próprios termos, o grego topos e a tradução latina locus, e a nossa tradução lugar, e os plurais dele, topos, topoi, e latim locus, loci, os plurais, eles significam basicamente duas coisas, quer dizer, um lugar comum é a passagem de um discurso. Por exemplo, eu estou desenrolando um papiro para ler em latim, ou eu estou com uma tabuinha de cera lendo alguma coisa escrita em grego ou latim, de repente eu paro num determinado trecho. Então a palavra topos ou locus, ela significa o trecho do discurso que eu seleciono. É um lugar do texto. E, ao mesmo tempo, ela é uma espécie de argumento, é um elemento de um argumento, um elemento de uma ideia com a qual é possível a gente também produzir um outro texto que ocuparia o lugar do trecho que a gente isolou. Quer dizer, nesse sentido, o lugar significa um lugar discursivo, um espaço de um discurso, um determinado trecho, um determinado ponto, e ao mesmo tempo um argumento. Nos discursos antigos, as duas ideias, trecho do discurso ou argumento, elas se juntaram na ideia de invenção. E invenção, em português hoje, a gente fala invenção pressupondo uma coisa romântica, que é a invenção de alguma coisa nova, alguma coisa que ainda nunca foi vista. O inventor inventa coisas novas, ele inventa novidades, no sentido, assim, de um Baudelaire. Quer dizer, que dizia que a gente vai buscar uma coisa no fundo do desconhecido, uma coisa que nunca ninguém viu. Agora, e a gente fala de descoberta, quer dizer, esse cientista fez uma invenção sobre a cura da Covid, ele fez uma descoberta, é uma coisa nova, a vacina, por exemplo. E na instituição retórica, inventio, invenção, vem do verbo latino invenire, invenire. Quando eu digo em latim invenio, eu não estou dizendo que eu estou descobrindo algo novo. Em latim significa achar, encontrar. Em Wenio, eu acho, eu encontro. Que a mesma coisa no grego eureses, que é achado, do verbo grego eurem, que é inventar, achar, encontrar, que significa que a gente encontra alguma coisa na nossa memória para falar ou para escrever. Agora, o que, que a gente encontra guardado na nossa memória? É um lugar, é um trecho de um discurso, ou é um topos, ou é um locus. Então, nesse sentido, a ideia de que, retoricamente, a invenção de um discurso, a invenção de uma imagem, a invenção de uma pintura, qualquer coisa assim, corresponde sempre ao ato em que a gente encontra coisas verdadeiras ou coisas semelhantes ao que a nossa sociedade concebe como sendo verdadeiro, que tornam provável a causa que a gente trata no discurso. Então, nesse sentido, a ideia de que a gente depois coloca essa causa numa determinada ordem e depois essas coisas são expressas, faladas ou escritas para uma audiência. Agora, então, muito esquematicamente, a gente poderia dizer que o topos ou o locus é sempre um lugar comum retórico que a gente usa para compor um discurso,
um lugar comum dialético que a gente usa na técnica filosófica do debate de ideias, que a gente guarda na memória de lugares físicos imaginários, que são topoi, que são loca também, das artes de memória, como sedes dos argumentos aplicados pelo autor. Vocês sabem que os gregos e os romanos, eles pensaram que existe uma memória natural, que é a memória que nós temos, que é uma faculdade que a gente tem de guardar e lembrar coisas que nos interessam. Mas que existe também, os gregos e os romanos inventaram, uma memória artificial, que é uma técnica ou um conjunto de técnicas que a gente usa para guardar lembrança de coisas de modo sistemático. Eu lembro uma autora que é a Frances Yates, Yates, Frances Yates, ela lembrou que o termo grego topos e o equivalente latino dele locus derivam na retórica e na dialética dos usos deles de uma técnica muito mais antiga, que era uma técnica grega, chamada mnemotecne, e o que os romanos chamaram ars memorativa, ou uma arte memorativa, uma arte da memória. Nos textos gregos, a gente sabe, o primeiro nome que aparece associado a essa arte é o nome de um poeta, o Simônides de Cos, que viveu entre 556 e 468 a.C. Ele viveu pelo menos 500 anos antes de Cristo, 2.500 anos antes de nós. E há uma crônica grega, a Crônica de Paros, que é uma tabuinha de mármore com uma inscrição de 246 a.C., que identifica o Simônides de Cos como o inventor da memória artificial. Nessa memória, as coisas, que é os lugares comuns, os topos que a gente tem que armazenar, que a gente tem que lembrar, recebem a forma de imagens, que em grego são eikona, eidola, ídolos, e que são postas numa ordem determinada de um edifício imaginário. E nas versões latinas dessa arte, os locus, lugares comuns que a gente quer lembrar, eles têm a forma de imagines, ou efigies, imagens, ou efígies, que a gente coloca também numa casa ou num palácio imaginário. O Cícero, ele conta uma história no livro 2 do De Oratore, o livro do Cícero, ele conta a história da invenção da técnica da arte da memória que guarda os lugares comuns que nós usamos retoricamente para falar, para escrever, para pintar, para compor, de modo geral. E ele conta o seguinte, se vocês me permitem, é o livro 2 do De Oratore, do Cícero. Ele diz assim, conta-se que se anda um dia na casa de Scopas, em Crânon, na Tessália, Simônides cantou uma ode louvando o seu hóspede, na qual, para embelezar a sua maneira de cantar, como fazem os poetas, Simônides se estendeu bastante sobre os gêmeos deuses Castor e Pólux. Scopas, movido por uma baixa avareza, disse a Simônides que pagaria pelos versos apenas a metade do preço combinado e que o autor, Simônides, podia ir reclamar, se ele quisesse, o resto do pagamento com seus amigos, Castor e Pólux, os deuses, que tinham recebido metade do elogio. Poucos momentos depois, vieram chamar Simões e lhe pediram que ele saísse. Dois rapazes, dois jovens, estavam na porta pedindo com muita insistência para vê-lo.
Simone se levantou, saiu e não encontrou ninguém. Mas no mesmo momento, a sala onde Skol passeava desabou e o esmagou com seus convidados sob o peso do mármore. Como os parentes das vítimas desejavam sepultar seus mortos, não pudessem reconhecer os cadáveres horrivelmente misturados, Simone lhes possibilitou que as famílias achassem e enterrassem os restos de cada um deles, lembrando-se dos lugares que todos os convidados tinham ocupado, e instruído por esse evento, Simone lhes percebeu que a ordem é o que melhor permite clarificar e guiar a memória. Isso conta o Cícero. Quer dizer, a narrativa do Cícero permite a gente aproximar o modo como o poeta Simões lembrou o passado do modo como mais tarde o Aristóteles define no tratado dele De Anima, sobre a alma, a percepção das imagens pela memória como percepção de imagens de sensações que não têm mais matéria. Quer dizer, a memória lembra sensações sem a matéria. O Aristóteles diz isso no De Anima, no 432a. O Aristóteles, ele pressupõe uma coisa fundamental, é que nenhuma memória, nenhuma lembrança restitui o passado, o próprio passado. O tempo do passado está morto, está extinto. O espaço do passado se arruinou e os homens do passado morreram. Como na cena mítica do poeta Simônides, que entra na sala, que desabou, e inventa uma técnica de lembrar como a sala era antes do desastre e como os homens eram antes de estar mortos. E o que, que eles falavam antes de terem ficado em silêncio para sempre. Quer dizer, falando de outro modo, a memória é só, e necessariamente só, uma imagem pálida de algo que não é mais. E como acontece com a memória do Simões, da narrativa do Cícero, a memória está sempre produzindo imagens de uma presença que está ausente, a presença do ausente. E nesse sentido, a memória permite lembrar mortos, associando os nomes dos mortos aos lugares fictícios, físicos, que os corpos ocupavam. Quer dizer, os nomes funcionam com uma ordem de imagens que, na ausência dos corpos, inventam a presença dos corpos como um aparecer luminoso de um fantasma na mente dos familiares. A ideia é de que as imagens verbais do discurso, elas substituem imagens mentais que nós temos das coisas. E por isso, as imagens dos nossos discursos são metáforas de metáforas, imagens de imagens, como imagens que se opõem ao esquecimento. Nesse sentido, muitos já disseram que a história da mnemotecne, da técnica da memória, da arte da memória, pelo Simônides, da maneira como Cícero conta, é uma alegoria que é o arquétipo de toda memória. Quer dizer, a memória sempre pressupõe um lugar de desastre. A memória sempre pressupõe o passado. Mas o passado, o que é o passado para nós? Ele é um lugar de destruição, de morte e de ausência. O passado não existe, ele passou, ele morreu. Então, nesse sentido, ao mesmo tempo que a memória artificial dos lugares, ela se opõe à morte, ela representa de novo aquilo que está morto, ela se opõe à morte como mecané, em grego, que os latinos traduzem por artificium, um artifício, que classifica, enumera, ordena a memória e que comunica metáforas para nós, que quando nós lembramos, permite que a gente substitua nomes de mortos reais por imagens artificiais, que são ídolos, que são ícones,
ou imagens, efígies em latim, que são dispostas segundo uma ordem determinada de lugares físicos imaginários que Aristóteles chamou de topoi e que os romanos chamaram de loci, lugares. A imagem nunca é a presença plena do que está ausente. E nesse sentido, a imagem é produto da fantasia, como dizem os gregos, a imaginação. A imagem nunca é a presença da coisa real, mas era a semelhança de uma percepção, de uma sensação, de uma coisa desprovida de matéria. Ou seja, a imagem do lugar comum, ela é semelhante ao que se acredita ter sido a verdade da percepção quando o passado aconteceu. Agora, diz o Aristóteles, o que é semelhante ao que é verdadeiro é verossímil. Eikon. Os latinos traduzem por verissimilis, quer dizer, então, assim, tanto a memória natural quanto a memória artificial pressupõe ser uma questão metafísica, que é a questão da presença do ser como fundamento essencial das coisas, que a gente lembra nas imagens que a gente produz como verossimilhança, como semelhança àquilo que é a verdade do ser revelada na nossa percepção, na nossa sensação. Agora, o Aristóteles escreveu dois livros, que são os Tópicos e a Retórica. E aqui ele sistematizou duas espécies de lugares comuns, topoi, que ele chamou lugares dialéticos nos tópicos e lugares retóricos na retórica. Ele diz assim que os lugares dialéticos eles são próprios dos lógicos que discutem filosoficamente questões lógicas e fazem deduções que têm por objetivo o estabelecimento da verdade. Agora, os lugares retóricos, eles são usados como argumentos pelos oradores na defesa de causas que são públicas, onde eles estão defendendo causas particulares. Agora, os topoi dialécticos estão na base de qualquer argumento que a gente queira que seja verdadeiro como um argumento válido. Agora, uma pergunta o Aristóteles faz, por exemplo, de lugar dialético. Devemos fazer bem para os nossos inimigos? Ele põe assim que, logicamente, a gente pode concluir que não. Por meio de três raciocínios. Então ele propõe, primeiro nós lembramos que é uma opinião geralmente aceita, a de que a gente faz o bem para os amigos. Em seguida, nós propomos o contrário. Deve-se fazer bem aos inimigos, evidenciando que isso é uma opinião inconsistente, que essa é uma opinião falsa. Porque se a gente faz bem para os amigos, a gente não pode fazer bem para os inimigos. E quem afirma que isso é válido está sendo inconsistente, está sendo falso. Imediatamente, a contradição do contrário de uma opinião comum será provável. Ou seja, fazer bem aos nossos inimigos contraria uma opinião comum que é fazer bem aos nossos amigos. Logo, nós podemos concluir, diz Aristóteles, não devemos fazer bem aos nossos inimigos. Agora, esse raciocínio dialético, ele diz, ele emprega topoi, ele emprega lugares. E ele emprega uma lógica que opera sempre com o contrário para ver se a proposição deve-se fazer bem aos inimigos corresponde a algo endoxon, a algo que pareça verdadeiro. E que é fazer bem sempre para os amigos. Agora, ele diz que retoricamente se trata sempre de outra coisa. A técnica retórica, o Aristóteles define assim, e depois o Cícero, o Quintiliano, e depois até o século XVIII, todos os tratados que retomam Cícero, Quintiliano e Aristóteles afirmam, a retórica ela não está interessada na verdade. A retórica é uma arte de falar bem.
a guerra não é uma arte de falar o bem. Quer dizer, a dialética faz isso, porque a dialética do filósofo está preocupada com a verdade e com o falso. A retórica não, a retórica está preocupada em falar bem. E ela não fala falar bem no sentido da gramática, que é falar corretamente. O gramático ensina a gente a falar bem segundo as regras gramaticais, que são corretas. E não é falar bem também no sentido da ética, de falar o que é bom, falar o que é honesto. E também não é falar o bem no sentido da dialética, que é falar o verdadeiro, que é falar o que é válido. E no comecinho da retórica, o Aristóteles mesmo escreve assim, a retórica é a contrapartida da dialética. E ele propõe que tanto a retórica quanto a dialética, elas buscam as premissas sempre no que os homens dizem, que nos homens pensam. Mas a dialética sempre trata de argumentos que são válidos, argumentos que são verdadeiros, opondo a argumentos falsos e argumentos mentirosos. Enquanto que a retórica não. A retórica usa de qualquer meio possível, de qualquer meio disponível, para convencer ou para persuadir. A retórica não tem nenhuma pretensão de falar a verdade. A retórica tem a pretensão de ser uma técnica de falar bem. Falar bem, não falar o bem, mas de falar bem. É claro. Vocês já morreram de tédio? E tem mais um pouquinho assim. Então, quer dizer, o Aristóteles vai propor ainda que a retórica, ela é uma técnica que permite a gente ver e perceber, e ele também teorizar, no sentido de ver, em cada caso, o que é o possível persuasivo, o que é possível dizer para ser persuasivo. E ele diz assim que a gente usa de elementos atécnicos, fora da técnica retórica, para provar o que nós queremos dizer como válido, como provas materiais, torturas, testemunhos, contratos assinados, declarações de outros, e provas em técnicas, ou seja, dentro da arte retórica que usa os lugares comuns retóricos. Por exemplo, a história romana de um general romano que o promotor queria que fosse condenado à morte por causa da corrupção dele. Mas no fórum, quando ele estava sendo julgado, ele rasgou dramaticamente a toga e mostrou o peito todo coberto de cicatrizes, de lanças, flechas, espadas, facadas, que ele tinha recebido em várias guerras, defendendo Roma. Então, diz que nesse momento, o público todo começou a chorar, comovido com o heroísmo do general, e mudou de opinião. Ele, que era um grande corrupto, ladrão de riquezas, ele foi solto, ele foi imediatamente declarado inocente. Os nossos senadores e deputados nem necessitam disso, né? Não é isso, porque as lutas por Brasília estão estampadas na cara deles, eles são heróis de cara, não precisam rasgar a roupa para mostrar o peito, vocês concordam? Está na cara. Agora, nesse sentido, o Aristóteles vai dizer assim que nós só podemos convencer alguém a respeito de alguma coisa que alguém já sabe, que alguém já conhece. Eu consigo provar nada para alguém se a gente falar de coisas que o cara que me ouve não conhece. Então, nesse sentido, o Aristóteles diz assim, nós recorremos a lugares comuns éticos, a topoi, argumentos, que compõem a nossa fala, mostrando que nós somos, quando nós falamos, um tipo honesto, bom, prudente, sábio, digno, autorizado a falar. E nós compomos também o nosso ouvinte, que está nos ouvindo, com lugares patéticos. Nós apelamos a ele,
a paixões, nós põemos medo nele se ele não fizer o que nós propomos. Mas, ao mesmo tempo, nós acenamos uma cenoura, uma esperança para ele, se ele pagar o dízimo. Ou então nós propomos justiça, ou vingança, ou prazer, ou dor, que convence sempre o nosso ouvinte da validade do que nós falamos. Quer dizer, o Estou diz assim, que o ouvinte empírico, ele nunca é passivo, ele é um ser vivo como nós. E quem fala deve necessariamente prever a autonomia da mente de quem ouve para trabalhar sobre a mente dele e com ela. Antes de tudo, quer dizer, a gente deve persuadir o nosso ouvinte com o nosso próprio discurso. E por isso a ideia de que quando nós inventamos o discurso, nós devemos encontrar lugares comuns armazenados na memória para compor um discurso sabendo que o nosso ouvinte já conhece os lugares comuns que nós vamos usar para convencê-lo. A gente só pode convencê-lo a respeito daquilo que ele já conhece. E por isso a gente, como um orador esperto, a gente reproduz os lugares que ele já conhece. A gente não vai usar nenhum lugar comum novo, porque isso a gente vai perder a atenção dele. E também a gente faz assim, a gente fala sempre transformando o nosso discurso de acordo com aquilo que o ouvinte acredita ser verdade. O nosso discurso é endoxon, ele é semelhante à doxa, ele é semelhante àquilo que se acredita ser verdadeiro, para ele ser verossímil, semelhante ao verdadeiro. Então, quer dizer, o Aristóteles, então, ele especifica na retórica as técnicas de uso de lugares comuns segundo os grandes tempos que nós temos. Que nós podemos falar de coisas passadas, nós podemos falar de coisas presentes e nós podemos falar de coisas futuras. Então, o que faz o Aristóteles? Desculpem, havia um telefone. O Aristóteles diz assim, existe uma retórica deliberativa que é feita como exortação do nosso ouvinte para que ele faça ou não faça coisas no futuro. A gente delibera no futuro. Agora, existe uma retórica judicial ou forense que é feita como acusação ou como defesa, em que a gente defende algo que a gente considera justo ou a gente ataca algo que é injusto, mas se referindo como um promotor faz ou um advogado de defesa faz, quando se trata de um réu condenado a ser condenado ou que está sendo julgado por ter cometido algo no passado. Quer dizer, a retórica judicial, que é a retórica forense do fórum e do advogado e do promotor. E existe ainda uma retórica epidítica, em grego, epi é em cima, deicte, o que se mostra, epideicticon, aquilo que se ocupa do aparente, aquilo que se ocupa do que está da superfície, que a gente faz como elogio ou como vituperação, e que a gente trata sempre do que é nobre, do que é vil, e que se relaciona com o presente. Então, quer dizer, quando o orador fala no deliberativo sobre o futuro, ele usa lugares comuns como aquilo que é útil, honesto, fácil, agradável, necessário, o que se deve fazer, o que se deve evitar, o que se deve temer, o que se deve esperar. Por exemplo, é útil a gente inventar a vacina do Covid. É honesto a gente patrocinar as causas científicas que a inventam. É fácil a gente recorrer ao dinheiro público para pagar o investimento científico. Pode ser até agradável a sensação que nós vamos ter de ter feito bem. É necessário, em termos de bem público, fazer isso. E nós devemos esperar aquilo que nós
pagamento do que nós devíamos fazer. Agora, nós devemos evitar a negação disso, do mal, nós devemos temer a ignorância e nós devemos esperar o melhor, que a ciência vença. Por exemplo, nesse caso. Agora, no Jepidítico, a gente faz o elogio de coisas boas e belas, e o vitupério ataca em coisas más e feias. Então a gente fala, por exemplo, dos bens e dos males do corpo, da beleza e da feiura do corpo. A gente fala dos bens e dos males da alma, da beleza ou da feiura, das virtudes e dos vícios. Aí essa retórica toda do elogio ou do ataque. Agora, no judicial, em que a gente se ocupa do passado, a gente fala de lugares de culpa. A inocência ou a culpa do réu. A gente fala do lugar do crime. A gente fala dos instrumentos utilizados no crime. A gente fala das motivações do réu, como inocente ou como culpado. A gente fala das leis que existem, que permitem ou não permitem o que ele fez. E a gente fala dos castigos, desde a pena de morte, do garrote vil, da infâmia, até a deportação dele para fora das terras do país, etc, etc, etc. O castigo público, o chicote, açoite, a infâmia, etc. Agora, o Cícero, quase 300 anos depois do Aristóteles, o que fez o Cícero? Ele adaptou os topoi, ele adaptou os lugares comuns que o Aristóteles tinha publicado na retórica e ao uso da oratória forense romana, aos usos do fórum romano. E o Cícero definiu os lugares comuns do Aristóteles como sedes argumentorum, quer dizer, bases ou sedes dos argumentos. E, nesse sentido, o Cícero também, como fez o Aristóteles, ele coloca os lugares comuns em lugares físicos imaginários, que ele chama de loca, quer dizer, são casas, e vocês imaginam uma casa romana, a gente tem que memorizar os lugares comuns, na nossa fala, no fórum. Então, para a gente ter na nossa cabeça todos, a gente pensa na nossa imaginação. Uma casa romana, a gente entra no átrio, a gente chega naquele pátio interior que tem colunas, uma fonte, depois a gente vai para os cubículos, para os quartos, a gente anda mais para o fundo, tem a cozinha, depois a gente sai em uma área exterior, onde tem habitações de escravos, eu pensando numa casa patrícia, uma casa nobre. A gente chega na estrebaria, onde estão os cavalos, os galinheiros, tá? E a gente sai. Quer dizer, então, fazer um discurso é colocar os loci, os lugares comuns retóricos, em loca, em lugares espaciais físicos, que a gente lembra numa arte da memória. E o Cícero também diz o seguinte, que a gente escreve o lugar, vocês dão licença que eu vou acender uma luz. Desculpe interromper, aproveitando, mais uns 10 minutinhos daquele tempo, tá bom? Sim. O Cícero diz isso, ó. É preciso fazer imagens das coisas que se quer guardar, depois ordenar essas coisas como imagens em diversos lugares. Assim, a ordem dos lugares lembra as próprias coisas. Os lugares são as tabuinhas de cera sobre as quais se escreve. As imagens são as letras traçadas nelas. Então, a ideia de que sempre que eu vou falar, eu lembro um lugar comum para compor a minha fala. O lugar comum é o que o Cícero chama quaestio infinita, questão infinita, mas infinito no sentido de genérico, que não tem limite, finito, que é limitado. Então não está limitado, é genérico. Então, por exemplo, a gente
penso uma questão infinita e, ao mesmo tempo, a gente faz com ela uma questão finita, uma questão limitada, que é, de novo, um lugar. Então, a gente pensa assim, um lugar comum genérico. O tirano governa bem? O tirano governa bem? O tirano, em geral, governa bem? Aí a gente pensa como um grego. Dionísio de Siracusa governa bem? E aí a gente pensa como um romano. Júlio César governa bem? Calígula governa bem? E, retoricamente, então, a gente sempre tem dois discursos no discurso. Tem os lugares comuns genéricos que a gente lembra para compor as questões que a gente vai debater, e, ao mesmo tempo, tem os lugares comuns particulares da causa particular que a gente vai compor ao usar os lugares comuns genéricos. E, nesse sentido, os lugares também, eu lembro, eles são chamados comuns porque eles são coletivos, eles são anônimos, eles não são meus, do orador que fala, mas eles são de toda a população. E, nesse sentido, quer dizer, quando Cícero conta a história do Simônides, aquele que inventou a técnica da arte da memória, ele conta assim que o Temístocles, o grego, de Atenas, Temístocles o Velho, ele foi procurado por um sábio que se ofereceu para ensinar a ele o segredo da memória artificial, que tinha sido inventada pelo Simônides. Então, Temístocles perguntou para o Velho qual era a utilidade da arte da memória artificial. E o Velho disse para o Temístocles que essa arte garantia a lembrança de todas as coisas. Quem dominava essa arte era capaz de guardar de memória todas as coisas para lembrar. E o Cícero diz que o Temístocles Velho, ele disse que ele ficaria mais convencido se ele aprendesse uma outra arte, a arte de esquecer a vontade. Porque a ideia do Temístocles é que quando a gente está velho, a gente tem muita experiência que a gente gostaria de esquecer. Quer dizer, é uma ironia do Cícero. Mas aqui aparece justamente a função retórica que é atribuída à memória artificial. Um dos personagens do texto do De Oratore do Cícero, que é o Antônio, ele diz que ele, infelizmente, não tem a memória que o Temístocles tinha e que ele ficaria muito agradecido ao velho Simônides, que inventou a técnica da memória artificial, porque ele, Antônio, aprendeu essa técnica que permitiu a ele memorizar todos os loci, todos os lugares comuns, dos vários gêneros que ele usa quando ele fala no fórum, quando ele fala no Senado. Quer dizer, os loci são noções, argumentos, que a gente lembra, e ao mesmo tempo a gente lembra o verba, o plural do latino verbum, verbo, palavras que são adequadas a cada gênero em que a gente usa os vários argumentos. O que evidencia que na instituição retórica antiga, os lugares comuns, eles eram comuns porque eles eram coletivos, mas os lugares comuns eram, vamos dizer assim, recortes guardados artificialmente de várias matérias, de vários gêneros. Eram os gêneros oratórios, o gênero judicial, o gênero epidítico, demonstrativo, o gênero que os oradores usavam, mas também eram os gêneros usados pelos poetas, quer dizer, retoricamente organizados. O poeta épico, um Virgílio, por exemplo, na Eneida, ele não usaria os mesmos lugares que um poeta lírico, como um Catulo, usava compondo um poema de amor. Tudo isso estava totalmente sistematizado, e nesse sentido a ideia de que todos eles guardavam os lugares de memória.
A gente sabe que um grande autor protestante, em 1541, que é o Melanchthon, ele publicou Os Elementos de Retórica, em 1541, e ele então disse que os lugares comuns, eles seriam argumentos primordiais, quer dizer, argumentos que conteriam todas as fontes e a totalidade de todos os conhecimentos. Quer dizer, esses modelos de fala, eles, a gente sabe, eles permaneceram válidos ou sendo usados até pelo menos o final do século XVIII, quando os românticos meteram o martelo, como dizia o Victor Hugo, em todas as teorias, em todos os modelos, e agora eles inventaram na nova sociedade, que era a sociedade burguesa, em que o orador, o artista não tinha mais emprego, eles inventaram uma nova mercadoria, que foi a originalidade. Quer dizer, quando a gente é romântico, a gente diz, eu sou mais original que você. E se eu sou mais original, o presunto que eu produzo tem mais sabor e custa mais. Então, no mercado em que o poema agora, o livro, o romance, o conto, vai competir com outros presuntos, eu tenho que dizer que o meu é melhor, mais gostoso, e para ser melhor e mais gostoso, ele é mais original. Foi quando a velha noção que tinha durado 2000 e tantos anos de locus, loci, ou topos, topo, lugar, lugares, lugar comum, ela foi para o espaço e ela virou clichê. Porque agora tinha aparecido uma nova sociedade com um novo conceito de tempo histórico e um novo conceito de discurso, de arte, linguagem, que é a sociedade burguesa, que ainda é a nossa, em que o passado ele ficou algo para sempre esquecido. O passado é sempre uma ruína, porque agora parece que o grande tempo é sempre o futuro, de onde viria a inovação. Isso, pelo menos, até o fim dos anos 90, 1990, 2000, quando os norte-americanos, os japoneses e o mundo capitalista inventaram o pós-moderno. O pós-moderno é isso que nós vivemos, quer dizer, a vulgaridade norte-americana ao alcance de todos. Uma civilização de plástico, em que os governantes são fascistas e psicopatas e desclassificados, como é o Bolsonaro e a ralé que o apoia. É mais ou menos isso que eu tinha que falar nesse tempo. Evidentemente, a gente sempre tem mais, e é um lugar comum dizer que a gente tem mais lugares comuns para dizer, né? Então, muito obrigado pela sua atenção. Espero não ter chateado vocês em excesso. Mas sempre é possível falar mais, por favor. Obrigado, Marcelo, obrigado a vocês. Muito obrigado, mais uma vez, né, uma fala maravilhosa, né, extremamente instrutiva, ao mesmo tempo agradável, né, usando um lugar comum, horaciano, também. Hansen, pela organização, né, do evento, então agora a gente abre para debate, são 30 minutos mais ou menos que a gente tem de debate. Eu já vi aqui alguns comentários e algumas perguntas. Eu vou só mencionar alguns comentários sobre a sua fala, né? Até para você ter um retorno, porque é tão estranha essa situação, né? A gente fica falando aqui, não sabe se tem gente vendo ou não, mas pelo que comentaram comigo, mais ou menos 200 pessoas estavam ou estão assistindo, né, pelo YouTube, então é um público grande. E eu vou mencionar aqui alguns comentários. A Maria Eliana, ela acho que respondendo quando você falou, né, você perguntou se estava chateando, ela falou, não chateia, é prazeroso aprender. A Rosângela Queiroz falou, não chateia nunca, é maravilhoso, querido professor. O Elton Pantoja
falou, ótima palestra, a Mari Castro disse o seguinte, tédio e ouvir Hansen jamais serão pares. Letícia Gomes comentou, palestra maravilhosa. O Sandro Pires falou, fantástico, professor, a história imita a arte. Esses são só alguns comentários, né, para a gente saber o que está acontecendo ali no YouTube. Mas as pessoas também estão fazendo perguntas. Eu vou começar com uma pergunta e depois eu passo para a pergunta dos ouvintes. Né? A minha pergunta trata, na verdade, do que você mencionou no começo da palestra e agora no final, a duração da chamada instituição retórica. Normalmente, né, os historiadores da retórica, se a gente pode falar assim, colocam ali mais ou menos do século V a.C. até fins do século XVIII, né, basicamente essa duração da instituição retórica. E, além disso, como você mencionou no final, pensando na inventada, eu sempre gosto de ressaltar, mas é uma invenção não retórica, a invenção romântica não é uma invenção retórica, é uma invenção modernosa, como eu digo, é a invenção modernosa da originalidade, ou seja, tudo que eu faço é absolutamente novo e estou rompendo totalmente com o passado, né? Então, a partir disso, você apontou se há um declínio da instituição retórica. Mas a minha questão é a seguinte, será que não dá para a gente pensar, e aqui eu estou trazendo, por exemplo, o Kozelek, que você conhece tão bem, né? Kozelek, quando ele fala de estratos do tempo, quando a gente compara, por exemplo, o tempo a uma rocha, né? A rocha tem aqueles vários estratos, e quando a gente pensa no tempo, no mesmo tempo, há várias temporalidades. Então, não seria assumir um pouco essa inventada não retórica, originalidade romântica, dizer que a retórica, ou pelo menos a instituição retórica, morre a partir do século XVIII, não é possível pensar que há vários estratos, mesmo no contemporâneo, né? É uma pergunta só para a gente, né, começar a discussão. Eu diria que a instituição morre, mas não a retórica. Quer dizer, as técnicas de falar, e de falar bem, e de falar judicialmente no fórum, ou de falar no Senado, no Congresso, politicamente, ou as técnicas, por exemplo, da propaganda comercial, como a gente vê nessa sociedade nossa, norte-americana, que é a sociedade da propaganda, esse mundo de plástico chinês, japonês, norte-americano que a gente vive, elas são todas retóricas. São todas técnicas de produção, de convencimento e de propaganda. Só que não é mais explícito como uma instituição, quer dizer, que regrava a ordem dos discursos. Agora é, já há muito tempo, aquilo que o Marx, por exemplo, chamou de ideologia. É como se fosse totalmente natural. Eu diria que para um antigo, eu estou pensando assim, o Aristóteles, o Cícero e os que repetiram os dois até o século XVIII, o discurso era sempre um artifício. Artifício no sentido do artefato, aquilo que era feito com arte, e arte no sentido de uma técnica. Então a ideia então, de que qualquer discurso, ele pressuponha a particularidade dos usos de determinados modelos e com determinadas técnicas para obter determinados fins. Agora, desde que a retórica foi declarada extinta, a gente passa a dizer que a gente não tem mais nada retórico. A ideia romântica de uma espontaneidade, como se a gente falasse originalmente, como se os indivíduos não tivessem a sociedade em que eles nascem e são educados e formados, como se não houvesse tradições, como se não houvesse modelos culturais. Então a ideia também da sociedade burguesa, eu concordo isso com muitos críticos, é eliminar continuamente a artificialidade e a não naturalidade dos discursos. Eles são falados como se eles fossem a expressão de uma natureza,
quando evidentemente eles são apenas particulares, apenas situados, apenas históricos, e a pretensão deles de ser verdadeiros é só parcial. Eles não podem pretender ser a verdade. A gente aprendeu que isso é ideologia. A gente aprendeu há muito tempo. Então, nesse sentido, eu diria também que a retórica permanece aí, não mais como a instituição greco-romana que ela foi, mas ela permanece como uma retórica inconsciente. Agora, a alienação é isso. A nossa sociedade é radicalmente alienada porque ela ignora o simbólico. Ela só tem o imaginário, parece, mas ela é radicalmente ignorante do simbólico. A gente que é de letras, a gente está sempre trabalhando com o simbólico. E a grande preocupação da gente, que a gente fala de estilos de época, períodos artísticos, modelos retóricos, a gente diferencia o estilo do Drummond, do Álvares de Azevedo e do Gregório de Matos, falando de estilos, de épocas, a gente está, na verdade, chamando atenção para a historicidade do artifício, mas sempre o artifício. Quer dizer, para que você estuda letras? Ah, para desasnar, para deixar de ser asno, e para acreditar que não há natureza, que nada é natural, que tudo é artifício, e que por isso nada é essencial, e nada vai durar para sempre. Amanhã, esse governo que está aí vai estar extinto, morto ou deposto, vai acabar. É bom. Quer dizer, a gente com a retórica já pode dizer essas coisas. Não sei se eu te respondo, mas eu pensaria isso. Respondeu sim, Hansen, era justamente isso. Eu estava pensando um pouco também, no Brasil em particular, a instituição retórica talvez tenha seguido um pouquinho até fins do 19, começo do 20. Estou pensando no trabalho do Roberto Assisalo, por exemplo, meu colega Pedro II, né, que havia um ensino de retórica, e se a gente pegar os autores românticos brasileiros, né, a gente consegue fazer quase análises retóricas. Né? O Assisalo, na verdade, ele fez o trabalho do pós-doutorado dele aqui na USP, e eu fui o supervisor, e eu aprendi muito com o Roberto quando ele fez esse trabalho, que é muito bom, né? Agora, eu acho que ele fez um trabalho levando em conta, fundamentalmente, a nossa sociedade. Não sei se vocês concordam, mas o Brasil é uma sociedade de advogados. E a gente tem essa ideia do fórum, e do falar bem, e do falar bonito, e de vencer a causa, e da chicana. É terrível isso. Como dizia o Drummond, quer dizer, aqui a propriedade é um bolo com flores. Entende? Quer dizer, tudo depende da perspectiva. Quer dizer, se eu corto com a mão esquerda ou com a direita, se eu pego uma fatia maior ou menor, não sei, mas o que importa é que tem um bolo para a gente dividir. E as leis estão aí para funcionar. Agora, nesse sentido, quer dizer, o Brasil teve uma longa tradição do ensino da retórica. Se a gente pensar no século XVI, com os primeiros colégios jesuíticos, no XVII, no XVIII, e a relação depois do jesuitismo e a lábia jesuítica, toda a retórica, com a Universidade de Coimbra, onde se formavam as classes cultas. O que eles viravam? Advogados, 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 promotores, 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 e juízes, juízes, juízes. E onde que eles iam trabalhar? Nos órgãos do Estado. Agora, aqui no Brasil, os menininhos, filhos, inicialmente, dos caçadores de índios do século XVII e XVIII, depois dos bandeirantes de São Paulo, os assassinos de índios, depois os grandes fazendeiros de açúcar do Nordeste e os fazendeiros de café do Sul Maravilha, mandavam todos os moleques para onde? Coimbra. E o que eles aprendiam em Coimbra? Direito, direito e direito. E retórica. Quando eles vinham para cá, eles se candidatavam a quê? Uma cadeira na Câmara, deputados ou no Senado?
e ao mesmo tempo eles eram juízes, desembargadores, promotores, e o que eles faziam com os negros escravos ou com a população branquela, miserável, mestiça? Absolutamente nada. Eles governavam para eles. Agora, essa estrutura, não sei se eu estou falando muito, mas ela se reproduziu na Primeira República, com o Deodoro e os outros milicos. Depois, no Estado Novo, nos anos 30, Vargas garantiu tudo. Depois, com pequena liberdade, até 64, quando os milicos vieram todos, aí tinham os nossos irmãos do Norte. Mas aí a retórica funcionava para quê? A gente sempre teve as leis funcionando segundo esses instrumentos da retórica, que sempre foi aqui uma retórica conservadora, e que sempre é. Quer dizer, infelizmente aqui, a retórica se associou quase sempre ao direito e exercido sempre de maneira unilateral, né? E nesse sentido, a retórica aqui foi muito negativa. Embora a própria retórica, ela em si mesma, ela não é nem negativa nem positiva, ela é só uma técnica de expressão e de convencimento. Maravilha, respondeu mais do que eu queria. Eu agora vou ler algumas questões, pode ser, Hansen, que o público fez? Por favor. Tá bom. Então, a primeira pergunta que eu tenho aqui é da Marli Fernandes. Ela faz a seguinte questão: podemos pensar que há discursos atuais de poder instaurados pela linguagem na tentativa de manutenção de visões deterministas ou impositivas em relação ao outro e suas formas de viver? Você já estava até falando um pouco sobre isso, né, Hansen? Você pode repetir um trecho aí? Podemos dizer que... É que o período é bem longo. Podemos pensar que há discursos atuais de poder instaurados pela linguagem na tentativa de manutenção de visões deterministas ou impositivas em relação ao outro e suas formas de dizer? Ah, certamente. Como dizia o outro, a ideologia é dominante. E ela está aí já como formas pré-constituídas, quer dizer, nós nascemos e antes de nós já temos uma sociedade pré-constituída. Quer dizer, a nossa educação toda é uma operação em que a gente vai se desasnar, quer dizer, deixar de acreditar pela lucidez da descrença. Eu fiquei lúcido aos 10 anos de idade, eu já desacreditei de tudo com 10 anos. Agora tem gente que continua acreditando, tudo bem também. Agora, a gente pode dizer isso, sim, há discursos que já são feitos, que já estão aí, como sistemas de explicação, de interpretação, em que, à medida que a gente vai sendo educado, a gente os aceita ou não, eles são repetidos ou não. E, nesse sentido, me parece que a educação teria uma função de mostrar sempre a artificialidade de tudo, sempre evidenciar que não é nada natural. E pegando o gancho, né, você ainda acredita nesse papel da educação? É uma pergunta, aproveitando a pergunta da... Eu acredito, quase 80 anos, eu sempre fui professor, sempre acreditei, essa tagarelice que o professor fala, e acreditei que sempre vale a pena. Sempre vale a pena. Eu acredito, sim, que a educação tem uma função fundamental, principalmente num país bárbaro como o nosso. Só por uma questão da imagem, a sua imagem não está aparecendo muito bem, se você colocar a cabeça um pouco mais para... Agora sim, estava cortando um pouco. Estamos cortando cabeças. Somaton, como diz um grego. Né? A carga deve ser posto pro omatona, quer dizer, na frente do olho. Sim. Agora vou fazer outra questão da Geu Souza Teixeira. Pergunta o seguinte: como podemos levantar essa distinção numa análise, eu não sei qual, de qual distinção, essa distinção numa análise atual sobre um romance? Em São Bernardo, é possível fazer uma leitura da retórica de Paulo Honório? Sim.
Certamente. Não sei exatamente qual era a distinção aqui, porque não está a referência, mas deve ter alguma parte da sua fala. Isso. O Graciliano dizia, né, que ele conheceu um bando de coronéis assassinos no Nordeste, e que vários coronéis proprietários que agiam como o Paulo Honório. Quando ele foi prefeito, quando ele foi professor lá nas Alagoas, ele tinha essa referência básica. Agora, quando a gente vê o Paulo Honório nas memórias dele, por exemplo, vocês se lembram, ele constitui a memória dele como um Zé Ninguém, que era um pé rapado, e que por meio de chicanas ele foi subindo na vida até conseguir, engambelando as pessoas, e pelo discurso também, e também pela força, a sua posição de fazendeiro proprietário. Então, nesse sentido, o Paulo Honório admite que existe um discurso, e que é um discurso em que se afirma o poder do proprietário, e que é tão assim autocentrado, a gente percebe, por exemplo, o modo como ele trata e constitui a Madalena. Ela tem a audácia de, sendo mulher, ter ideias próprias e tentar defender gente que seria cabra, um cabra da peste, como ela faz lá com o agregado, com o empregado da fazenda, e que ele fala que o empregado não é gente. Lembra disso? O Paulo Honório. Quer dizer, nesse sentido, eu diria que o que fez o Graciliano, acho que ele estiliza no romance usos de discursos de proprietários reais nordestinos que ele conheceu, e que constitui toda, assim, uma classe dominante, proprietária, extremamente violenta, extremamente autoritária, e que não admitiria nenhuma inovação, nenhuma liberdade de quem é cabra da peste, que ele vai dizer, fulano não é homem, eu não tenho que tratar ele como homem. E a Madalena fica horrorizada com isso. Ela vai morrer justamente devido a crença dela numa liberdade que existe ali. É isso? Uma infelicidade. E eu acredito que esse discurso ainda está dominante. E o Graciliano me pareceu que sempre que a grande coisa que ele faz é estilizar nos romances dele e também nos contos esses discursos desses coronéis proprietários e que também eram políticos nordestinos, né, do tempo dele, e que é um tempo extremamente violento. Quer dizer, os anos 30, os anos 40, 50, no Brasil, é claro. E eu acho que a literatura dele é uma literatura que sistematiza de maneira crítica, porque ele evidencia a contradição, né? Tem esse discurso dominante, mas também um discurso dominado, e no romance deles um espelha o outro, a gente daí tem que tomar partido, né? Ele faz isso sim, perfeitamente. E é por isso que ele é um grande escritor. Com certeza. Legal. Eu vou juntar duas questões aqui, porque elas estão, na verdade, pedidos de indicação. Bibliografia, né? O Murilo Cavalcante Alves, ele pergunta o seguinte: existe um livro com o repertório do seu pai retóricos? E o Eduardo Sintervinsky, né? O Eduardo que a gente conhece, ele pergunta o seguinte: há um tratado específico que prescreva lugares comuns para elogio fúnebre sem cientista? Então são pedidos de indicações bibliográficas, né? Sim. Ah, existem, quer dizer, nos próprios tratados do Aristóteles, na retórica do Aristóteles, naquela retórica anônima romana, ou a retórica para Herênio, depois nos tratados do Cícero, o Orato, o De Oratore, sobre o orador, depois, principalmente no Quintiliano, a instituição oratória, a gente encontra a exposição dos lugares comuns. Eu, por exemplo, se vocês me permitem dar um exemplo, quando eu era todo moderno, eu tinha feito um mestrado sobre Guimarães Rosa, eu ia estudar Ismael Neri
e o Murilo Mendes, a pintura do Ismael e a poesia surrealista do Murilo. Eu lembro que eu fui ao Rio, levantei material, mas de repente, não sei porquê, quando eu fui pensar outras coisas, eu pensei na poesia do Gregório de Matos. E agora, para ler a sátira, que era um gênero cômico, na variante agressiva, eu caí justamente no discurso grego epidítico ou demonstrativo latino. E eu caí, então, em lugares comuns satíricos, cômicos, em que a gente encontra expostos pelo Quintiliano a sistematização deles, o epidítico ou o gênero demonstrativo. 11 lugares comuns. Eu sugiro que você procure na instituição oratória do Quintiliano. Agora, o Quintiliano vai te dar dicas de você procurar em outros. Mas é sistematizado, sim, encontra todos os lugares lá. Quer dizer, os latinos sistematizaram o que os gregos tinham feito. Né? E o Aristóteles fala dos lugares, fala de alguns, e diz que a gente usa, mas quem sistematiza mesmo são o Cícero e o Quintiliano. E Hanser, pensando em autores mais recentes, né, a gente pode lembrar também do Curtius, né, que também fala um pouco sobre as tópicas, e o Lausberg também com aquele manual. Sim, aí tem aqueles três livros que saem inclusive pelo editor espanhol que é a Gredos, na Espanha, sobre a instituição retórica do Lausberg, né, em que ele faz uma exposição analítica. Ele tem rodadas analíticas por cada lugar e ele faz um trabalhão enorme. Ele dá referência em cada autor grego e romano e depois autores do século XV, XVI, XVII, XVIII que trataram daquilo. Quer dizer, ele faz uma leitura enciclopédica dos lugares. Você procura ali também. Procura topos ou locus ou lugar comum. Maravilha. Eu acho que ficou faltando a resposta à pergunta do Eduardo, assim, que é Vicky Hansen. Se você conhece algum tratado específico que prescreva lugares comuns para o elogio fúnebre sem cientista. Você conhece algum tratado? Então, existem sim tratados de oratória fúnebre e a gente encontra, antes de tudo, são os lugares, eu diria assim, os lugares comuns do gênero epidítico, do gênero demonstrativo. Quer dizer, o que a gente louva quando a gente é um grego? A gente louva a unidade, a bondade e, principalmente, a beleza do caráter, do ethos. Quando a gente é romano, também está por aí. Agora, a coisa cristã, a coisa católica, associa a bondade, da honra, da virtus, da virtude, da arete grega, da virtude antiga, à moral cristã. Então agora vem a compaixão, a piedade, o amor ao próximo, a crença em Deus, a fé, a esperança, a caridade, a prudência. Enfim, se a gente pensar cristamente, as três virtudes teologais e as outras quatro cardeais, as virtudes teologais e cardeais. Agora, quando a gente faz no século XVII o elogio fúnebre, a gente precisa saber se a gente está fazendo o elogio fúnebre de um aristocrata, o elogio fúnebre de um escravo, o elogio fúnebre de um homem do povo vulgar. Evidentemente, eu acho que na maior parte das vezes a gente encontra elogio fúnebre de aristocrata. Agora, a gente precisa saber se esse aristocrata está na Inglaterra da Rainha Elizabeth ou na Espanha do Felipe II. Ou seja, se ele é um anglicano ou se ele é um católico que morreu. Então, aí também eu poderia pensar que a retórica, os lugares comuns do gênero demonstrativo, que fala da virtude como positivo e do vício como negativo, nesse século XVI, XVII e XVIII, essas virtudes têm uma tradução religiosa, concordo, mas que são de religiões em guerra umas com as outras.
concorda? Então, nesse sentido, se eu estou lendo um texto do Dryden, do John Donne, um texto do Shakespeare, certamente a virtude vai ter uma definição anglicana, protestante. Agora, se eu estou lendo Góngora, Quevedo, Antônio Vieira, ou um outro autor italiano, ou francês, católico, a virtude vai ter uma definição também católica. Então, eu proporia isso, quer dizer, pensar um modelo muito amplo, muito genérico do lugar comum, na sua definição grega e latina, e ver, depois ver como essa herança grega-latina ela é adaptada no elogio fúnebre feito segundo uma vertente do cristianismo. Se é um cristão protestante ou se é um cristão católico, porque isso também dá diferença. Não sei se concordo. Na nossa área, a gente tem elogios fúnebres, por exemplo, feitos por autores como Gregório de Nissos, como Góngora, como Quevedo, ou Lope de Vega, nossa área católica. Agora, se a gente vai para a área protestante, inglesa ou alemã, a gente encontraria outras coisas. Quer dizer, o pressuposto cristão é basicamente o mesmo, mas a interpretação protestante, ou a interpretação católica do pressuposto cristão varia. Você concorda com isso? Não sei se eu... Respondeu. Uma outra pergunta da Luciana Antonini, ela pergunta o seguinte: professor, como essa retórica brasileira, né, associada ao direito, desembocaria nos discursos ficcionais, na literatura brasileira? Essa retórica pode ser aproximada da ideia de Luiz Costa Lima de auditividade? Acho que sim. Porque isso é uma coisa que o Luiz e outros autores disseram, quer dizer, os nossos primeiros escritores, os primeiros escritores aqui, eles não tinham propriamente público, leitor, na medida que a gente herdou dos tempos coloniais uma grande incultura letrada, o letramento e a capacidade de ler e escrever ficou só para uma pequena parcela das chamadas elites. Agora, a maior parte da população era analfabeta e então o modo de comunicação era a oralidade e a audição. Então, quer dizer, no século XIX a gente percebe isso, quer dizer, os gêneros que fazem sucesso são os gêneros que se aproximam da fala. Isso fez também com que autores que são excelentes nesse sentido, por exemplo, um Zé de Alencar, ele escreve para ser lido por um pequeno público de São Paulo e do Rio. Mas ele escreve aproximando os padrões da escrita dos padrões da oralidade do português do Brasil. Então é uma coisa escrita, mas o padrão que domina é a oralidade. Então, quer dizer, muitos críticos mostraram isso, quer dizer, o Brasil se fez com uma sociedade que mesmo nas classes mais cultas, que sabiam ler e escrever, o padrão da comunicação oral, os padrões da fala, acabaram muitas vezes se impondo aos padrões da escrita, que seria mais culta. Então a gente passou a ter uma literatura escrita sempre muito próxima da fala, do padrão do oral, mesmo quando ela era escrita. E depois, quer dizer, talvez um escritor que mais artificial parece para nós é Machado de Assis, que levou o padrão da escrita, explorou perfeitamente o romance como um texto, que é texto, que é escrito e que domina padrões da escrita e que faz o Machado muitas vezes difícil para ser lido para quem está acostumado à comunicação imediata da fala. Percebe? Agora, logo depois do Machado, o que aconteceu? Todo o modernismo. E o modernismo, de novo, ele aproximou tudo da fala popular. Mário de Andrade, Oswaldo de Andrade, os primeiros modernistas. Quer dizer, me parece que, de novo, quem vai retomar Machado de Assis é o Graciliano Ramos. E depois, o Guimarães Rosa, que são literaturas escritas,
para serem lidas. Porque na maior parte dos textos, mesmo quando escritos, eles mantêm essa velha tradição colonial, que depois virou romântica, de um domínio de uma oralidade na escrita, do domínio de uma facilidade da expressão. Quer dizer, a gente não escreve até hoje por subordinação. Quem domina as reduzidas de gerúndio e as subordinadas concessivas, a gente usa muito mal. Parece pedante, né? E é pedante. Não sei se eu respondo, mas eu acho que essa ideia do Costa Lima é isso mesmo. Quer dizer, é uma literatura escrita, mas que domina a oralidade. Sim, respondeu totalmente. Eu não sei, a computadorizadora, temos ainda um tempinho. Há perguntas ainda, Hansen. Você topa continuar? Pelo menos mais. Sim, evidente, eu estou aqui. O professor é mais velho. Tá bom. Eu vou perguntar duas questões aqui, porque elas se aproximam. A Ana Paula perguntou o seguinte: há uma diferença entre lugares retóricos e os lugares comuns? E o Edelberto pergunta se o lugar comum também é matéria de deleite, porque ele está pensando, ele fala, ou a retórica clássica, que está, né, dizendo aqui a grega, a romana, considera só a elocução como elemento deleitoso. Então, são essas duas questões sobre os lugares comuns. A primeira questão é se lugar comum. Se há alguma diferença entre lugares retóricos e os lugares comuns, da Ana Paula. Não, o lugar comum é retórico. Quer dizer, a retórica sistematiza lugares comuns segundo gêneros. Então tem um lugar comum epidítico, um lugar comum deliberativo, um lugar comum judicial, e depois lugares comuns épicos, lugares comuns líricos, lugares comuns dramáticos no teatro, lugares comuns cômicos, lugares comuns trágicos. Vai sistematizando tudo, mas eles são comuns, porque são coletivos, mas eles são feitos segundo a doutrina dos gêneros. Então, quer dizer, na retórica antiga, como ela determina que há três gêneros, o judicial, que se ocupa de ações geralmente passadas, o deliberativo, que se ocupa de ações futuras, e o demonstrativo, que se ocupa de coisas daqui e de agora, elogiando ou censurando, os três gêneros da retórica e da oratória usam lugares que são lugares comuns. Agora, na poesia, os poetas trágicos, na tragédia, ou na comédia, usam também lugares comuns trágicos, lugares comuns cômicos. Agora, na poesia, os poetas que fazem sátiras, ou que fazem poemas de amor líricos, ou que escrevem poemas trágicos, ou que escrevem poemas épicos, heróicos, também usam lugares comuns adequados a cada gênero. Quer dizer, isso dura desde os gregos, lá 4 a.C., até os românticos no século XVIII. No século XVIII, eles dizem, não há regras nem modelos. Eles destroem as regras, eles destroem os modelos, mas eles continuam usando lugares. O Álvares Azevedo, quando diz tuberculose, eu quero morrer, ele está usando lugar comum. A mocinha romântica, quando suspira e desmaia, a mocinha romântica também está usando lugares comuns. É claro, quer dizer, o lugar comum continua sendo usado, às vezes até inconscientemente, sem que o próprio autor tivesse conhecimento dele. Como nós usamos ainda agora, sem conhecer retórica, o que significa que nós estamos sendo falados o tempo todo e não propriamente falando. Mas eles estão aí, ainda agora. Essa é uma questão. A outra que você me fez era sobre... A pergunta estava junto, se o lugar comum também é matéria de deleite, né? Ou a retórica antiga considera só a elocução como elemento deleitoso? Se o lugar comum é matéria de deleite. Não, o lugar comum está pressuposto como tópica,
como algo que a gente encontra para na invento, na invenção do discurso. Agora, o lugar comum, ele também está ocorrendo na dispositio, na disposição do discurso. E o lugar comum também está ocorrendo segundo o gênero em que a gente faz essa invenção e essa disposição, ele também ocorre como elemento elocutivo, como elemento do ornato, maior ou menor, da ornamentação. Então, nesse sentido, quer dizer, quando a gente gosta de um lugar comum e ele causa prazer, a gente está gostando, pelo menos em três dimensões simultâneas. A gente gosta dele como ornamento, a gente gosta dele como ordem, disposição do discurso, e a gente gosta dele como invenção, como técnica de achar alguma coisa para ser dita, e que com o romantismo fica mais ou menos original. É. Ótimo. Uma outra questão é do Regis, eu acabei pulando, agora eu vi. Sim. É uma questão interessante, ele faz o seguinte, sobre a relação com o passado. O passado como um lugar melhor é um tipo de lugar comum? É, total. Total, né? É, o passado é essa, o passado é, quer dizer... É melhor. Ele é o lugar da fundação, ele é o lugar da origem, ele é o lugar da memória, ele é o lugar da lembrança, ele é o lugar da recordação, ele é o lugar também do ubi sunt, daquele tempo fúnebre. Onde estão o son, le neige d'antan, como dizia o Vion, onde estão as neves de antigamente? A idade de ouro, né? Isso, a idade de ouro. Antigamente eu era feliz e não sabia, et in Arcadia ego, eu vivi lá com os pastores, naquele tempo sim que era bom, no meu tempo, meninos eu vi, sabe essas coisas assim? Quer dizer, e todo esse papo de velho que contra o presente, meninos, o meu tempo que era bom, vocês não sabem nada, isso é bobagem. Às vezes vem numa chave hiperconservadora, politicamente conservadora, reacionária, outras vezes não, outras vezes é só o mito da idade de ouro, e a gente luta para restabelecer um papo assim, é isso. Ótimo. Da outra questão aqui, deixa eu ver, o estudo do... Ah, o Edinaldo Cândido. A partir da retórica do lugar comum, é possível revisitar a poesia satírica publicada em língua portuguesa? E ele fala do século XVI a XIX. Bom, essa pergunta é só ler, né, a tese do engenheiro. É possível. No meu trabalho sobre o Gregório de Matos, eu tentei fazer isso. Eu fui ler os tratados de retórica. Eu lembro que eu descobri no Rio de Janeiro, que eu estava procurando, um livrinho que veio na biblioteca do Dom João VI e que os bichos tinham comido todas as vogais. Os bichos brasileiros tinham se especializado em comer vogal. E era um livro de um grande retor italiano do século XVII, que é o Emanuele Tesauro. E era o capítulo 12 do Canocchiale Aristotelico, chamado Trattato dei Ridicoli, Tratado dos Ridículos. Eu fui ler, eu consegui ler, apesar dos buracos dos bichos, e descobri que no século XVII o Tesauro tinha feito uma sistematização retórica para uso de oradores, de escritores de prosa e de poetas, mas também para pintores e para escultores, da retórica do Aristóteles e da ética Nicômaco do Aristóteles, definindo os vícios e as virtudes e depois hierarquizando os vícios, vícios fortes que merecem agressão, então a gente faz sátira, e vícios fracos, que merecem riso, o ridiculum, o pequeno riso, e sobre os quais a gente escreve comédia. Então ficou evidentíssimo para mim, o tratado é de 1643, por aí, foi evidentíssimo para mim, com Emanuele Tesauro, que ele estava retomando Matteo Peregrini, que ele estava retomando outros autores do século XVI,
italianos e espanhóis que tinham retomado o Aristóteles e que conheciam eles, esses autores, o longo costume de poetas medievais, espanhóis, italianos, portugueses, franceses, ingleses, que tinham feito aquelas cantigas trovadorescas que em Portugal se chamavam de escárnio e de maldizer, e que muitas vezes eram só cômicas, de gênero cômico. Então ficou evidente que existe sim no século XVII uma fortíssima sistematização teórica, retórica, sobre o gênero cômico, nas duas variantes dele. O cômico no teatro, em que a comédia trata dos vícios fracos, inofensivos, e o cômico na poesia satírica, em que a sátira ataca agressivamente os chamados vícios fortes e que causam mal. Eu diria assim, para procurar Emanuele Tesauro, Trataro dos Ridículos. A gente publicou na Unicamp, em 1992, eu e um grande amigo meu, Alcir Pécora, a gente traduziu o Tratado dos Ridículos e publicamos na editora da Unicamp um voluminho chamado Emanuele Tesauro, Tratado dos Ridículos. É um caderninho que a gente reproduziu o texto italiano do século XVII. Uma ex-aluna minha, a Cláudia de Luca Natan, ela passou para o português, ela traduziu, e eu e o Alcir escrevemos um texto sobre o gênero, ou gêneros, que o Tratado dos Ridículos trata. É possível achar na Unicamp. É de 1992, Tratado dos Ridículos, Emanuele Tesauro, sobre a poesia do século XVII. Legal? Ótimo, Hansen. Acho que deu um horário agora, né, máximo. Aproveitamos, agradeço muitíssimo, Hansen. Vocês acham que é uma grande satisfação, né? Pelo menos. Com certeza, sempre uma felicidade e satisfação te ouvir e conversar com você também. Sempre aprendo muito. Vou passar para o Regis, dar um recado final, né, Regis? Uhum. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, professor Hans, professor Marcelo. Muito obrigado a vocês que acompanharam a gente, enviaram perguntas, seguiram com a gente durante essa tarde iluminada. Foi um grande prazer e é inversamente proporcional, né? É muito triste ter que encerrar essa tarde, né? Encerrar essa conversa. A gente recebeu muitas perguntas, né, Dara? A gente conseguiria continuar esse assunto, né? Entre as nossas recomendações, acabei de olhar aqui, já veio sugestões de mais Hansen, né? Temos mais, né, pedindo já a volta isso reflete certamente a qualidade, né, da que foi trazido hoje no seminário. Isso muito, muito me alegra, né, poder, né, organizar esse evento, poder trazer isso, né, mas nada se compara a poder transmitir isso para centenas de pessoas todas as semanas. Tá? Isso é a parte mágica, né, é transformar aí esse distanciamento social numa aproximação cultural, uma aproximação de aprendizados e divulgação de saberes. Tá? Então, agora alguns recadinhos, né, para o pessoal. Né? Então, novamente, agradeço ao professor Nansen, agradeço ao professor Lacham, agradeço às nossas intérpretes, Grace, Juliane, pessoal da comissão, a Daiane, Angélica, Juliana, e também estendo os agradecimentos à professora Lavínia Simbares. E, né, os seminários continuam semana que vem com o assunto multimodalidade, gêneros discursivos, e na última semana de novembro, dia 27, com literatura e conhecimento. Temos também palestras já agendadas para as próximas semanas de dezembro, com um período de recesso e retomando em 2021. O link dos certificados está aqui no chat ao lado, né, para quem ainda não preencheu, tem ainda alguns minutos, porque esse link expira. Tá? Então, se você não preencher ele no dia, você não consegue fazer a solicitação do seu certificado. Então, aproveita que ele está aqui ainda, faça
sua preenchimento do documento e aproveite esse documento para dizer o que achou, fazer as recomendações, para dar suas opiniões sobre o evento, sobre possíveis palestrantes para a gente. Mas, professor, tem as suas palavras, gostaria de... Eu quero também agradecer muito, antes de tudo, ao convite de vocês, que foi muito generoso, e eu agradeço. Foi legal estar aqui hoje falando com a Angélica, com você, com todo mundo. E agradeço também ao Marcelo pela mediação. Ele sempre é generoso, muito gentil. E foi legal. Agora, eu estou aí, solto ainda. Se vocês quiserem, contem comigo. Quando quiserem, precisarem, qualquer momento, pode estar aqui. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, velho. É um prazer tê-lo conosco. Ótimo, cara. Pessoal que está acompanhando essa transmissão do futuro, está assistindo a gravação disponibilizada depois da palestra, aqui na tela vai ficar links para os próximos, para vídeos relacionados, outros vídeos relacionados à literatura. É. Mas então encerramos por hoje, eu vejo vocês semana que vem. Uma boa tarde a todos. Muito obrigado, Regis. Fiquem bem. Obrigado, pessoal. Um grande abraço para vocês. Marcelo, muito obrigado. Descansem, um abração. Tchau, até. Tchau, tchau. Muito obrigado, pessoal. Obrigado, Regis. Foi um prazer, até.